Barulho estranho no motor da 160, tá? Esse modelo de motor aí, ó. Tá. Esse motor aqui é um barulho bem diferente, tá? Não é aquela batida de balancinho, aquela batida em cima ali que acontece bastante nesse motor, tá? É um chiado, tá? Eu vou ligar aqui, vamos ver se dá pra ouvir aqui, não. Não sei se deu para ouvir aí o barulho certinho como tá fazendo, tá? É um chiado bem forte, tá? E acontece em qualquer ponto, tá? Ponto morto, a moto desengatada, parada, andando, tá? Aí já não... acredito que não seja o rolamento da embreagem, que também acontece bastante na 150, tá? Não é o caso da 160, acho que não acontece tanto o rolamento da embreagem. Eu vou abrir esse motor aqui e vamos ver onde é que está esse chiado, tá? Muito provavelmente seja rolamento. Acredito que o rolamento do comando em cima ali, tá? Porque o cliente relatou que ela andou com óleo baixo, tá? Aí vamos abrir aqui para ver o que tá acontecendo aí. Aqui, galera, ó, houve uma deficiência muito grande de óleo aqui em cima, tá? Dá pra ver ali, ó, que ficou bastante óleo grudado, ó. Não foi feita a troca, tá? No recomendado. Aí isso aí é a manutenção, tá? Olha só. Não foi feita a troca correta, tá? De óleo. E ficou desse jeito aí, ó. Em cima aí no cabeçote, ó. Como tem óleo grudado na parede aí, ó. Aqui tá o comando dela, tá? Que eu tirei, ó. Não sei se vai focar aqui nos ressaltos aqui, ó. Olha pra vocês verem aqui como tem uma... quase como tipo uma ferrugem, ó. No ressalto, tá? Olha só. Isso aqui pode ter acontecido, pessoal, também dentro do rolamento, tá? Esse rolamento aqui dá pra notar que ele tá chiando, tá? Não sei se vai dar pra ouvir no vídeo aí. Eu vou rodar ele aqui, vamos ver se vai dar pra ouvir ele chiando aqui. Não sei se deu pra ver aí, ó. Ele dá um chiado, tá? Quando a gente gira, ó. Eu vou fazer no outro rolamento também, ó. Ó, ele dá um chiadinho, ó. Aí isso aqui tocando aqui na mão. Imagina no motor isso aqui funcionando, tá? É bem mais rápido a velocidade dele no motor lá, tá? Aí o que pode ter acontecido aqui, cara? Como se deu essa ferrugemzinha aqui nos ressaltos, pode ter acontecido aqui nas esferas aqui dentro, tá? Daí os rolinhos passam ali e dá esse chiado, tá? Esse aqui é o comando novo, tá? Eu vou rodar esse aqui. Eu não sei se vai dar pra ver o chiado daquele e com esse aqui, tá? Esse aqui não dá barulho nenhum, tá? Não dá, ele é silenciosinho, tá? Vou rodar aqui, ó. Ó. Tá? Vamos o rolamentinho menor agora. Ó, ele roda que não dá barulho nenhum, tá? Eu abri em cima, sem tirar o motor ainda ali, porque eu vou colocar esse comando aqui. Eu anotei esse chiado no comando aqui, tá? Não quer dizer que, não sei se é só isso, mas eu vou colocar pra não tirar o motor do lugar e daí tirar o motor e constatar que é só isso aqui, tá? Então eu vou colocar o comando, que é bem mais fácil, tá? O procedimento. Colocar o comando ali, fazer uma limpezinha ali por cima, ali, trocar o óleo, tá? Porque aquele óleo ali foi colocado novo, já o cliente relatou que colocou o óleo novo, mas contaminou, tá? Com a sujeira que tava o motor, contaminou o óleo. Vou trocar e vou colocar óleo novo, colocar o comando e ver se resolve. Se resolver o chiado ali, ó, tá ok. Aí só coloca o comando, não precisei nem tirar o motor do lugar, tá? Então eu vou começar pelo comando. Galera, eu não comentei sobre a retirada do comando aqui, tá? Para retirar o comando aqui é bem simples, tá? Tira essa tampinha aqui, tira a tampa de cima, tampa de válvula, tá? E folga aqui, ó. Folga os balancinhos lá.
Folga os balancinhos ali onde regula as válvulas, ó. Solta ele para ele descansar, os dois balancinhos, tá? Para ele descansar mais para baixo. Retira aqui, ó, esse parafusinho, isso no modelo da 160, tá? E retira esse parafusinho aqui em cima, ó. Parafusinho 6mm aqui, ó. Aí o comando já sai, tá? Bem facinho. Tira aqui a engrenagem dele, tá? Tira a engrenagem aqui. Solta os dois balancinhos, tira esse parafusinho 6mm aqui e saca o comando. Galera, outra dica importante, tá? Quando eu tirei esse comando aqui, o motor ainda estava morno, tá? Agora, para colocar aqui, eu tive que esquentar aqui o alojamento do rolamento ali, tá? A carcaça do motor aqui no caso, a torre aqui, ó. Eu tive que esquentar ali para ela dilatar um pouco para mim conseguir encaixar o comando, tá? O motor frio é bem justo, tá? Que nem aqui agora eu coloquei ele, ó. Agora já esfriou, agora ele não sai aqui na mão, tá? Ó. Pode forçar aqui que ele não vai sair, ó. Agora acredito que para ele sair daqui, só esquentando de novo, tá? Aí fica essa dica aí, tá? Para colocar aqui, dar uma esquentada aqui, tá? Onde aloja o rolamento ali, esquenta aqui e o outro de trás lá, tá? Pra dar uma dilatada na parte do cabeçote ali e conseguir encaixar o comando, tá? Ó, ele tá bem firme aqui, daqui ele não sai agora sem esquentar, tá? E outra dica, pessoal. Vou dar uma dica simples, teórica aqui, para não misturar muito o vídeo, tá? Na questão do barulho que tem na 160, tá? O barulho em cima, aquele tec-tec em cima ali, que dizem que é normal, tá? Dá para tirar, tá? São duas coisas que acontecem. Uma é esse parafusinho aqui, ó, tá? Que segura o rolamento aqui, ó, do comando. Esse parafusinho aqui, ele não é com rosca até o final, tá? Aí aqui a gente compra um com rosca até o final, no mesmo comprimento, tá? E daí coloca, inverte ele, tá? Tira ele e coloca um com rosca até o final. E nos balancinhos, o barulho que acontece é nessa folga lateral dos balancinhos aqui, tá? Muita gente fala em colocar arruela, também dá, tá? Uma arruelinha fina, cuidar para não prender muito. Dá para colocar uma arruelinha fina entre o balancinho e as paredes aqui. Ou até mesmo também dá para deslocar. Tira o balancinho fora e desloca um pouquinho o rolamento que tem dentro dele, tá? No torno ali a gente desloca o rolamento um pouquinho para o lado, que ele já dá um encosto também, tá? Uma dessas duas opções. Pessoal, temos na luta aqui o motor da 160, tá? O problema é bem mais grave do que eu imaginava. Coloquei o comando ali, mas não adiantou praticamente de nada, tá? Olha só aqui o estado que tá esse motor para baixo, tá? Ó, tudo manutenção, tá? Não foi feita a troca de óleo, ó. A centrífuga aqui, olha como é que ficou. Então esse motor aqui não vai ter saída, vai ter que fazer todo, tá? Não tem... Ó, tá bem... Deu meio que uma corrosão aqui, ó. Rolamento, essas coisas aí vão ter que fazer todo, tá? Provavelmente esses rolamentos aí estão tudo... Olha só. Esses rolamentos estão tudo chiando, tá? Tem que trocar... O que tiver de rolamento aí vão ter que dar uma olhada minuciosa aí, tá? Aqui a tampa tampa ali também da centrífuga, ó. Toda cheia de... Tá? Isso aí o óleo ficou muito pastoso, tá? Não foi feita a troca, o óleo ficou pastoso, ficou grudando aí por tudo aí, ó. Tampa. Tem que fazer abrir todo, fazer todo, né? Fazer uma limpeza aqui, geral. Vamos continuar abrindo ele aqui. Dando uma olhada como é que tá por dentro as peças, tá? Aqui o cilindro. Olha só como é que tá a camisa desse cilindro aqui. Não sei se dá pra focar aí, ó, mas... É como se fosse ferrugem, tá? É incrível como esse motor tava rodando desse jeito aí, ó. Virar brequinho. Olha o jeito que tá. Mas estava enterrado até. Então, esse motor vai ser feito todo, rolamento, isso aqui vai ser tudo trocado, tá? E aí vai solucionar o problema.